O Ciclo do Feedback é o subtítulo do livro Como Aumentar a Capacidade do Seu Cérebro, do Dr. Joe Dispenza, capítulo 8. Nós vamos dando continuidade aqui. Seja mais uma vez muito bem-vindo. E vamos lá. Durante a resposta de luta ou fuga, os reptídeos produzidos no cérebro ativam o corpo. Uma vez que esse processo esteja em movimento, ele estabelece algo como um ímpeto, ladeira abaixo, que é difícil de conter. Quando o corpo assume o controle do processo, estamos no meio de um ciclo de feedback. Pense nisso assim. Percebemos uma ameaça ou estressor. Nosso mesencéfalo ativa o corpo para responder. O mesencéfalo faz com que o corpo produza substâncias químicas da reação ao estresse. Como o corpo quer manter uma condição homeostática, com o tempo, ele demandará mais das substâncias produzidas durante a resposta ao estresse. O hipotálamo sinaliza a hipófise para que ela produza substâncias químicas envolvidas na resposta ao estresse. Essas mesmas substâncias têm seu efeito e resultam nas células mais uma vez, fazendo suas exigências sobre o cérebro. Na altura em que as substâncias químicas do estresse são finalmente liberadas no corpo, parece que o corpo está agora no controle, realizando todo o raciocínio, e ele continuará a sinalizar ao cérebro para que produza mais substâncias químicas. Esse é um ciclo de química que continua a produzir o mesmo estado químico no corpo. Conforme o cérebro e o corpo se envolvem nesse ciclo de feedback, somos mantidos em um estado de continuidade química. Para a maioria das pessoas, infelizmente, esse passeio é menos uma roda gigante do bem do que um chapéu mexicano de agitação e ansiedade. Como atitudes são tão influenciadas e determinadas por essas substâncias, e o cérebro e o corpo estão travados nessa disputa, é difícil, mas não impossível, efetuar uma mudança de atitude. Agora começa a fazer sentido como tantos de nós começamos a colapsar nossos corpos apenas com nossos próprios pensamentos e reações. As pessoas que vivenciam curas espontâneas de doenças, ver no capítulo 2, podem fazê-lo porque interrompem o processo de pensamento repetitivo que desgastou seu corpo até um estado debilitado. Quando superamos os pensamentos que iniciam as respostas ao estresse, o corpo pode ter energia para começar a se curar. No capítulo seguinte, você verá mais de perto como isso acontece. Vejamos que interessante. O Dr. Joe Dispenza vai mencionando a possibilidade de nós sairmos do estado de estresse que, por sua vez, está debilitando o nosso organismo e muitas vezes nós não estamos percebendo. Às vezes nós estamos camuflando, não é? Numa atividade de final de semana, indo em uma festa, em um evento, indo para um clube, tendo algum momento de diversão com a família, sim, é importante, mas às vezes nós estamos camuflando alguma coisa que nós temos que olhar com mais profundidade. Vejamos que hoje muitas notícias vão trazendo informações e essas informações se tornam pensamentos que porventura vão também transformando aí as nossas emoções, porque a partir daquilo que chega para nós, nós vamos emitir ali algum sentimento diante daquilo, seja de revolta, de indignação diante de acontecimentos, não é? Até mesmo sentimentos positivos, de gratidão, de esperança, de fé. Então, cabe nós tomarmos a decisão de escolhermos o que nós vamos pensar e por sua vez, né, o que nós vamos sentir. Sabendo que determinados pensamentos trarão determinadas reações e, por sua vez, sentimentos e emoções, nós podemos, então, de certa forma, por esse raciocínio, entender que nós podemos, sim, escolher os sentimentos e emoções que iremos sentir, uma vez que nós temos a capacidade de perceber que tipos de sentimentos e emoções cada pensamento, informação ou situação poderá nos trazer. Vejamos que é bem interessante que ele traz nesse trecho curto aqui, o quanto que nós podemos influenciar esse sistema químico do nosso organismo a partir dos nossos pensamentos e emoções. Quando nós tomamos consciência, você que está assistindo esse vídeo está tomando consciência disso, assim como eu aqui, né, diante dos ensinamentos aqui que o livro vem trazendo,
nós temos essa oportunidade. Então, cabe nós agarrarmos esta oportunidade e colocarmos em prática, desfazendo de hábitos e situações que são estressoras. E diante daquilo que talvez nós não vamos conseguir tanto evitar, vamos compreender de uma outra forma, ressignificar de uma outra forma e entendermos que está tudo bem. Vejamos que a maior parte do estresse, ele vem com um contexto de preocupação. Mesmo que tenha medo, porque tem preocupação. Tem ansiedade, mas porque também tem preocupação. Tem raiva, no fundo, tem uma preocupação com medo, com ansiedade. Sempre nós vamos ter preocupação. Ou seja, então, não se preocupe, solte, compreenda os movimentos dentro daquilo que você tem capacidade para compreender e busque cada vez mais compreensão. Porque assim a vida vai sendo mais fácil. Quando nós temos conhecimento, nós temos repertório para lidarmos com a nossa vida.